Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos, minha gente. Eu vou trazer hoje oportunidade para vocês começarem a ganhar dinheiro, tá? Você tá procurando aí fabricante de calçado e fornecedor de bolsas. Minha gente, vocês estão no lugar certo, no vídeo certo, viu? Eu já vou começando mostrando esse achadinho, que são sandálias salto bloco por apenas R$30 no atacado. Gente, dá pra vocês acreditar nisso? Olha só a qualidade dessa sandália, que fica apenas R$30 aqui pra vocês aproveitar e já comprar com eles. Olha isso, gente. Aí tem vários modelinhos, várias cores, gente. Essa aqui tá super linda. Elas são hiper confortáveis, olha só como é acolchoado essa parte aqui pra você colocar o pé. Ó, essa daqui você usa assim, ó. Gente, dá pra usar das duas formas. Olha só essa dourada aqui, lindíssima. Minha gente, elas são muito perfeitas, já vem na caixa, viu? Por apenas R$30, já vem na caixinha assim, como vocês estão vendo. Eu tô simplesmente apaixonada. Olha esse modelo aqui que perfeita, minha gente. R$30, viu, minha gente? Aí tem aqui opções também de garrafinhas, que eu já vou mostrar pra vocês. As garrafinhas a partir de quanto aqui, amiga? A partir de R$10, geral, que são essas aqui infantis. Sim. Essas são R$10? R$10. Gente, R$10. Isso aqui, amiga, que diferente. Linda, né? É de R$16,50. Nossa! Minha gente, que diferente. Amei, ó. É? São dois tipos de, né, pra beber água. Mais pequenininho e mais grossinho. Amei. Ah, essa deixa também? Não, essa é R$16,50. R$16,50. Essas aqui são de quanto? R$16,50. E essas aqui, amiga? R$16,00, ó. Ai, que legal. Ela acende, gente. Vem com canudo também. Fica de R$20,00. Que linda. Amei. Amei. Tem essas garrafas que são as tradicionais, né? Qual fica? Qual o valor? R$15,00, é o kit com as três peças. Com as três. Gente, tem garrafinha térmica aqui também, tá? Mas deixa eu mostrar aqui também, ó. Opções de rasteirinha por apenas R$15,00 no atacado. Muita variedade de modelos também. Elas são todas assim, ó, com esse detalhe em strass. Olha que linda, gente. Tem muita variedade de modelo com detalhe em amarração aqui pra vocês. Olha que linda esse modelinho aqui. Dá pra usar de várias formas também. Olha, essa aqui já é outro modelo. Minha gente, é porque já saiu muita variedade, viu, de modelinhos, já saiu muitos. Então, assim, toda semana chega novidade aqui na De Usado, tá? Se você tá querendo já comprar e já pra revender, aproveita, fica ligadinho, segue eles. E claro, né, minha gente, entra aí no grupo que eles têm, ó, esse aqui é o número pra você solicitar catálogo, fazer o pedido. Eles ficam aqui no setor amarelo, bloco 3, loja 12, tá, gente? Isso aqui é 10, 13, mas é o cartão antigo, é 12. E aqui é o número, de preferência, nesse contato, DDD81, número 994466866. Aí eu vou mostrar um pouquinho aqui das bolsas. Tem opções de necessaire. Essa está de quanto, amiga? R$16,00, gente, com a qualidade incrível, viu? Tem essas bolsas aqui também, ó. Tipo, bolsa carteira, tá lindíssima essa daqui. Essa quanto mesmo? R$25,00, olha que linda, gente. Ela tem um detalhe aqui, ó, de correntinha, tá? Tá perfeita. Aí tem ela em outra cor aqui também, ó, R$25,00. Essas são de quanto? R$25,00 também. Essas são tudo R$25,00, é? Olha, gente, que material incrível. Eu tô apaixonada. Essas são R$28,00, as de corrente. Olha que perfeita, minha gente. Aí vou mostrar, ó, aqui tem opções de necessairezinha assim também, que vem três peças. Fica quanto essa? Ó, carteiras aqui pra vocês. Tá quanto essa? 18, as três peças. As carteiras são de quanto? R$17,00. Olha, gente, assim eu sei que elas são de 22. Elas são impermeáveis. Essas mochilas, elas são perfeitas demais. Tem várias cores dela. Aqui tem opções de bolsas de praia pra vocês. Opções de mochilas com preços incríveis. Essas carteiras aqui, minha gente, vocês acreditam que elas são de R$21,00? Elas são muito perfeitas, gente, é sério. Olha só a variedade de modelos que eles têm aqui pra vocês, olha só. Eu achei perfeito esses modelinhos, viu? Aí tem mais variedade aqui também, ó. Essa tá lindíssima, essa azul. Eu tô apaixonada nesse modelo também. Aí deixa eu mostrar mais opções, gente, aqui pra vocês, ó. Aqui tem opções de bolsa. Essa daqui, pessoal, tá separada que eu vou levar. Eu já vou aproveitar, vou mostrar esse modelo. Ela é bem interessante, porque ela vem a bolsa de dentro. Ah, assim, ó. São duas bolsas que você vai estar comprando por R$45,00.
Aí tem várias cores dela aqui também, ó, 45, minha gente, é muito barato. Olha só a qualidade dessa bolsa por 45, vem a maior e vem essa daqui um pouco menor, por 45, tá? É um kit. Aí tem opções aqui também, ó, essa aqui fica R$60 no atacado, vem 3 peças, é bem legal. Ó, essa daqui, tá? Tem assim, que eu vou mostrar pra vocês do outro lado. Essas fica R$18,50, bem baratinha. Essas aqui são de quanto, amiga? Essas aqui? R$20. Olha, gente, essas aqui é quanto? Fica de 20. Minha gente, olha que incrível que tá esses modelos. Essa 18. Aí tem mais opções aqui, viu, minha gente? Pra mostrar também, ó. Aqui tem opções também de pochetes, ó. Essas aqui são opções também de mochila, que sai bastante aqui na loja. É, são fabricação própria deles. Essa aqui é quanto, Fábio? R$17. E olha só as cores. Quanto está linda dessas mochilas, gente. Aí aqui tem mais opções, ó. Essas aqui são, acho que as de 45, né, Fábio? 45 essa daqui. 42. 42? Gente, mais barato ainda. 42 essas aqui, ó. Aí tem muito mais opções de bolsa. Minha gente, aqui é muito grande. Então, aproveita, fala com eles, porque toda semana chega novidade e sai muito rápido. Aquelas mesmo que eu tô levando de 45, já acabou. Acredito que deve chegar a reposição. Mas, minha gente, toda semana chega babado aqui na Deusado, viu? Então, não perde tempo. Solicita teu catálogo, porque eles enviam para todo o Brasil, tá bom? Nas excursões transportadora, a partir de apenas R$300 em compra. Ó, opções também de bagzinhas, assim, eles têm aqui para vocês também, tá certo? E ali tem opções de carteira, tem muito mais variedade. Eu vou deixar aqui para vocês o contato, novamente, ó, da Deusado. Pessoal, não esquece de que vem através do canal, seu fornecedor aqui com o Iral, que isso ajuda muito a trazer sempre as novidades aqui para vocês. De preferência, fala nesse número, DDD81, número 994466866, tá? Esse aqui é o endereço, setor amarelo, bloco 3, na loja 12, tá, gente? E eu vou deixar para vocês o link do WhatsApp e o link também do Instagram para vocês seguirem lá, tá bom? Pessoal, se vocês gostaram, se inscreve, né? Se você ainda não for inscrito, deixa seu like, compartilha essa dica aí para mais pessoas que estejam precisando, querendo revender, né? Olha, gente, que linda esses modelos. Falem aí com eles, não esqueçam de dizer que veio através do canal da Iral, do seu fornecedor aqui, porque isso ajuda muitíssimo a trazer cada vez mais dicas assim, tá certo? Então é isso, meus amores. Deixa seu like, vou deixar tudo para vocês na descrição. E até a próxima, gente. Tchau, tchau. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal.